Olá pessoal, então vamos começar aqui a nossa receitinha de mexerica, pucã, tangerina, o que você tiver aí, tá? Nós vamos começar então a nossa geleia descascando ela, tirando a casca e separando também os gominhos. Para quê? Eu faço assim, ó, para tirar as sementes delas. Eu corto no meio e vou tirando as sementes. E aí a gente já vai colocando dentro da panela, porque no início nós não vamos colocar água aqui, tá? Eu só vou deixar aqui, ó, levar no fogo baixo, tá? E mexendo, mexendo ela de vez em quando para ela ir soltando, ela vai soltando, né? Ali da panela. Quando é que vai estar bom? A gente vai fazer isso por uns 15 minutos, sempre mexendo. Não vou colocar água, porque vai usar só a água dela. Depois dos 15 minutos, nós vamos aqui, ó, bater no liquidificador. Eu vou acrescentar agora meia xícarazinha de água, tá? E depois que a gente bater aqui, nós vamos levar novamente para a panela. E aqui nós vamos mexer ela, né? Aqui dentro nessa panela novamente. Vamos ligar o fogo e vamos mexer aí por uns 5 minutos mais ou menos. Gente, aqui eu vou acrescentar açúcar, umas 3 colheres de sopa só de açúcar, mas fica a gosto. Se você quiser colocar mais, se você quiser gostar, se você gosta de uma geleia bem mais doce, adocicada, né? Coloque. Então, nós vamos mexer aqui novamente, continuar mexendo, tá bom, gente? Vou abaixar o fogo, tá? Isso é importante. Manter, fazer essa geleia com fogo baixo. E aqui você vai misturando ela, deixando ela ferver. Ela vai novamente, ela vai dar uma engrossadinha, tá? Ainda vai dar uma engrossadinha e você fica vendo o ponto que você quiser ela, tá? Fica tipo uma papinha, né? Geleia mesmo, tá bom? Aí depois que você fizer isso, já terminei aqui o meu. Já tá numa textura boa, né, de geleia. E agora eu vou colocar aqui nessa vasilhinha e eu vou levar à geladeira também. Você vai ver que ela vai ficar mais firmezinha depois de algumas horas da geladeira. Olha só a textura que ficou, gente. Olha, aqui tá mais ou menos assim umas 3 horas, né, que ficou na geladeira. Então, a geleia é ótima para você comer. Eu vou comer com torradinha, né? Não sei você. Gente, ficou um pouquinho amarga, mas não é aquele amargo que não dá para comer, tá? Beijo, obrigada! I love you.